Tá pronto, tá feito, tá entregue. É pra frente que a cidade segue. Nos últimos 2 anos e meio, Janaúba vem experimentando uma nova fase de prosperidade. Grandes obras de drenagem transformaram a Avenida Tancredo Neves, a Rua Lídio Cardoso e o bairro Vila São Vicente. E com a revitalização do Rio Gurutuba, a Praia do Copo Sujo virou um novo cartão postal. É o maior pacote de obras de pavimentação da história da cidade e o recapeamento de 5 avenidas transformou Janaúba. A entrega de carros, caminhões, máquinas, ônibus e ambulâncias formou uma das maiores frotas do norte de Minas, a serviço da população. E na estruturação da coleta seletiva, a Prefeitura de Janaúba investiu em um novo galpão, na ampliação para os distritos de Quemquem e Vila, um caminhão-baú de 12 triciclos. E a Prefeitura não para de trabalhar para cuidar do povo, com a construção do Centro de Especialidades Médicas e do Centro Administrativo da Saúde. Viver aqui está cada dia melhor e com a conclusão do Centro de Eventos, a cidade ganhou um novo palco para expor seus talentos. Janaúba vem prosperando, é a prefeitura que está sempre trabalhando. E na educação, a Prefeitura de Janaúba vem sendo nota 10. A entrega de kits escolares, os jogos recreativos para alunos com deficiência, as formaturas unificadas e a reativação do programa AABB Comunidade são maneiras de estimular o poder de transformação que o conhecimento traz. E na terra da prosperidade, não podia faltar uma dose de empreendedorismo, cursos para geração de emprego e renda e as feiras de agricultura. A cada semana revela novos empreendedores. As obras no mercado municipal proporcionaram a revitalização da feira livre e uma nova praça de alimentação e conveniência. E as obras da segunda etapa já estão em andamento. E não para por aí. O incentivo ao turismo com apoio e realização de eventos e estruturação, identificação e regularização do aeroporto são passos importantes para o desenvolvimento. E a terra da prosperidade é também iluminada e está ficando cada vez mais com o programa Janaúba 100% LED, que continua avançando com as extensões de rede e iluminação pública. A usina de asfalto e o complexo de obras vem deixando a cidade ainda melhor. Melhorias no aspecto visual com reforma e revitalização das praças, reforma e construção de escolas municipais e um campo sintético na Praça da Juventude vem dando mais qualidade de vida para a população. O povo tá contente, o povo tá feliz, Janaúba segue em frente, é assim que a gente diz. E em Janaúba, não tem hora para cuidar das pessoas. A prefeitura implantou 3 mini-UPAs com horário estendido até as 23 horas. As UBSs também foram reformadas. Os blocos G, H e I do Hospital Regional passaram por reforma e modernização. E um novo microscópio cirúrgico foi adquirido. O pronto-socorro pediátrico do Fundajan está novinho em folha. As cirurgias eletivas foram retomadas. A implantação de um aparelho de raio-x e um novo tomógrafo de 64 canais fortaleceram os diagnósticos aqui mesmo no município. Quando o trabalho é sério, a prosperidade é certa. De canto a canto e de ponta a ponta da cidade, Janaúba é a terra da prosperidade.